Galera, do vídeo de hoje, quero fazer talvez a comparação mais justa que uma Versys 300 pode ter, que é uma BMW G310 GS. Porque ambas as motos são trail, de proposta semelhante, de serem versáteis e de cilindradas muito próximas, exatamente iguais aí de 300 cilindradas, né? Na sua classificação, claro que existe uma pequena variância, se você for pegar o número exato, mas ambas são motos aí consideradas de 300 cilindradas. Muito obrigado a você que está sempre contribuindo aqui com grana no canal. Se você quer ajudar, tá sempre aqui na descrição o Pix e o link do Apoia-se, beleza? Em vídeos desse tipo que eu faço comparações, sempre tem um espertinho para comentar que eu sou tendencioso, que a marca tá pagando dinheiro para mim e etc. É óbvio que no fim do vídeo eu vou dar minha opinião de qual moto eu prefiro. Ao longo do vídeo vocês já vão saber disso. Não tenho marca nenhuma me pagando, não tenho patrocínio de ninguém. E como eu cansei de falar aqui no canal e também no meu Instagram, a minha opinião não está à venda, tá? Então, independente se fosse patrocinado ou não, a minha opinião é sempre exposta aqui, de forma verdadeira, da forma com que eu acredito que seja correto. Então, se você quer comentar que eu sou mentiroso e tendencioso, não tem problema nenhum, comenta aí, que depois eu tiro um print pra gente dar risada lá no Instagram depois, tá bom? Bom, então no vídeo de hoje nós temos aqui duas motos de 300 cilindradas com uma pegada mais premium, né? A Kawasaki é sim uma considerada uma marca premium e a BMW também nem se fala. Então temos aí duas motos aí de cilindradas um pouco mais baixas com essa pegada aí de versatilidade e aventureiras, né? Primeiro ponto que eu queria comentar para vocês é a alma, né, dessas duas motocicletas, que é o motor. Então, do lado de cá, na GS310, nós temos um motor monocilíndrico de 34 cavalos, e de cá, na Versys 300, nós temos um motor bicilíndrico de 40 cavalos. Ambos arrefecidos à água, com radiador e líquido de arrefecimento, o que é ótimo, na minha opinião. Isso encarece um pouco a manutenção, mas com certeza deixa esse motor mais eficiente ali no seu controle de temperatura, que é extremamente importante para o bom funcionamento e durabilidade desses motores. De cá, na GS, a gente tem um motor com torque e potência que aparecem mais rápido, e na Versys 300 nós temos um motor com torque e potência que aparecem mais lentamente, né? O giro tem que estar mais alto para o motor acordar, e de cá um motor mais na mão, mais ágil. Então, nitidamente, quando você anda nas duas motos, você percebe que de cá, obviamente, tem mais força, mas essa força demora um pouco mais para aparecer, porque o giro precisa subir, e de cá, um pouco menos força, mas essa força está ali praticamente sempre na sua mão. Então, se você é um cara que prefere torque, talvez o motor da GS seja mais interessante para você. Se você é um cara que prefere potência, talvez o motor da Versys seja para você. Então, aqui, potência, um motor mais especializado para você manter aí força em velocidades mais altas para turismo e etc. E aqui um torque maior, o que facilita para você nos deslocamentos urbanos, dia a dia, aquela arrancada rápida que você precisa fazer e para você andar na terra também. Um torque aqui mais disponível acaba pontuando melhor. E quando a gente fala de números, a gente tem na GS um torque de 2,85 e na Versys 300 um torque de 2,6, tá? Então isso prova de novo que na GS a gente tem um motor mais voltado para o lado do torque e na Versys um motor mais voltado para o lado da potência. E a gente sabe que nunca se pode ter os dois, né? Então você, como consumidor, deve escolher um motor que faz mais sentido para você. Prioriza mais torque? Talvez a GS seja melhor. Prioriza mais potência? Talvez a Versys 300 seja melhor para você. Um ponto bem estranho e esquisito da GS é o barulho desse motor, né? É super difundido isso na internet, dentre proprietários e grupos, que o motor da GS parece uma máquina de costura, né? O barulho das válvulas ali são bem esquisitos, bem alto e estranho.
Tenho certeza que isso incomoda muita gente, dá uma impressão de que aquilo vai quebrar em algum momento, né? Não existem relatos, pelo menos até então, que eu tenha visto de alguma quebra ou problema grave de motor da GS. Então, me parece ser sim apenas uma característica de projeto, mas é um ponto que acaba incomodando sim muita gente, tá bom? Quando a gente fala sobre vibração, obviamente que do lado aqui da GS a gente tem um motor que vibra bastante e do lado da Versys um motor que vibra bem menos, tá? Para quem não sabe, eu sou dono de uma Versys há cerca de 18 mil quilômetros e eu já andei na GS310 duas vezes. Quando eu saio da GS e vou para Versys, cara, parece que o motor não é assim, parece que o motor tá desligado da discrepância que tem quando o assunto é vibração. E isso pontua positivamente ou negativamente quando você está pensando em turismo, tá? A vibração por longas horas, né, de uma estrada te cansa muito mais do que uma moto que vibra menos, tá? Então você precisa considerar isso. Se você pretende levar essa motocicleta, essas duas motocicletas para o turismo, a Versa acaba pontuando positivamente nesse sentido aí, quando o assunto é vibração, ela vai ser mais confortável aí, tá? Tanto no sentido vibração quanto no sentido de conforto acústico, né? O motor, na minha opinião, tem que ter um barulho agradável, né? E esse barulho de máquina de costura das válvulas funcionando é um pouco esquisito e, de fato, não é só eu que falo sobre isso, tá? Basta pesquisar aí, em 2 segundos você vai achar alguém reclamando desse barulho, tá bom? Quando a gente fala sobre confiabilidade do projeto, ou seja, se a moto quebra, se a moto tem algum problema grave, etc., acho que as duas motos pontuam de forma bem semelhante, mas eu tenho uma queda em acreditar aqui que a Versys 300 é mais confiável, porque é uma moto mais antiga no mercado, então ela teve mais tempo para se aprimorar. Então é uma moto aí que já está há mais tempo exposta às opiniões e problemas, e possíveis problemas que podem acontecer. Mas assim, as duas motocicletas não têm relatos de acontecimento de problemas graves de motor e nem de outros itens da moto, tá? Então, quando o assunto é confiabilidade, eu tenho a tendência a acreditar que as duas são bem semelhantes, mas quando a gente fala sobre a Versys, tem uma leve queda para o lado de cá, pelo fato dela estar há mais tempo consolidada no mercado. A GS já passou por alguns recalls de pinça de freio, por exemplo, já tem relato sobre isso aqui no canal, quando eu entrevistei a Natália, que é dona de uma GS. Inclusive, essa pinça de freio do recall demorou vários meses para chegar, então tá aí um ponto negativo também na disponibilidade de peças, no preço das peças, né? Vou comentar um pouco mais sobre isso daqui a pouco. Mas é isso no assunto confiabilidade. Uma leve tendência aqui pela Versys, mas no geral não existem relatos de problemas ultra graves e bizarros nas duas motocicletas. Quando a gente fala sobre consumo de combustível, são duas motos que não são extremamente eficientes energeticamente. Quando a gente fala da GS310, a gente tem um motor de 300 cilindradas com um desempenho acima da média. Claro que o da Versys tem mais desempenho, né, principalmente em potência, mas é sim um motor de 300 cilindradas, com mais de 30 cavalos, o que já mostra ser um desempenho acima da média, e isso sempre tem um preço. Então, se você pesquisar na internet aí opiniões de proprietários, você vai ouvir relatos de uma GS fazendo de 20 até 30 km por litro. Quando o assunto aqui comparado lado a lado, a GS tende a ser um pouco mais econômica do que a Versys, tá? A GS tem como projeto original, ela não é tão giradora, o motor não é girador como o da Versys, tá? Então aqui o motor da GS ele limita mais cedo, ele não permite giros muito altos. O da Versys já permite giros altíssimos, então isso sim reflete em consumo de combustível. Se você pegar uma GS e uma Versys e andar com o cabo enrolado com tudo no modo suicida, com certeza a Versys 300 vai beber mais. Mas no termo geral, se você andar de boa com uma Versys, ela pode fazer aí próximo de 30 km por litro. Se você andar de boa com uma GS, ela vai fazer aí próximo de 30 km por litro. Então a gente não tem uma discrepância muito relevante no consumo de combustível,
mas a GS tende a ser um pouco mais eficiente e econômica do que a Versys, com certeza. Então, se você pensa muito nesse assunto e prioriza muito a eficiência energética, talvez a GS seja uma escolha melhor para você. Associado a esse tema, vamos conversar sobre autonomia. A GS310 tem um tanque bizarro de apenas 11 litros. E na Versys 300 nós temos um tanque de 17 litros, o que faz com que a GS seja uma moto mais limitada. Se você curte turismo, se você curte talvez até que seja um turismo na estrada de terra, por exemplo, lá na Serra da Canastra, que eu gosto bastante de ir. É um lugar muito isolado, inóspito, nem sempre tem posto de combustível disponível. Então, às vezes, dependendo do lugar que você vai, quanto mais combustível você poder colocar dentro do seu tanque, é muito bacana, é muito legal. Então, com você andando aí na casquinha, com consumo tranquilo aí de até uns 25 km por litro, comparando as duas motocicletas, vai ser difícil você conseguir superar um trecho de 300 km com a sua GS. Muito provavelmente ela vai parar antes de você atingir 300 km, e com uma Versys 300 você vai fazer 300 km tranquilamente. Então, até mais, talvez você consiga, talvez até chegar aí próximo de 400 km, dependendo do consumo e da sua mão aí. Claro, eu estou falando de tocadas mais tranquilas, para você ter aí um consumo mais eficiente, tá? Se você enrolar o cabo com as duas vão ter autonomias aí bem limitadas, como eu já falei. A Versys tende a beber gasolina com vontade se você abrir muito o acelerador. Então, aqui no assunto turismo e autonomia, putz, a Versys pontua gritantemente na frente, porque tem muito mais autonomia. E para quem viaja, sabe exatamente do que eu tô falando, o quão bom é você ter um tanque de combustível grande. É ou não é verdade? Deixa aqui nos comentários. Eu tenho certeza que esse fato de ter 11 litros no tanque de combustível da GS limita muito as vendas dessa moto. É um ponto muito importante que gera a pessoa a desistir da compra, porque, pô, como é que pode 11 litros, meu Deus? 11 litros, você mata a moto desse jeito. Quando o assunto é suspensões, aí aqui com certeza a GS tende a ficar um ponto acima da Versys 300, porque aqui nós temos curso de suspensão maior de forma relevante, ou seja, isso vai significar melhor capacidade de absorção e conforto. E na Versys 300 isso sempre foi um ponto negativo, porque apesar dela ter suspensões de cursos mais compatíveis aqui com motos trails, ela tem um curso menor do que a maioria das motos do mercado, tá? Então aqui sempre foi um ponto de fragilidade da Versys 300, tá? Então, quando você colocar as duas lado a lado, com certeza a GS vai acima. E na minha experiência, andando com as duas motos, eu considero que as duas são confortáveis, mas a GS, sem dúvidas, pontua positivamente no assunto suspensões e capacidade de absorção de impactos. E também na GS nós temos uns mimos mais legais, né? Nós temos, além do ajuste pré-carga, que nós temos também na Versys, mas na GS nós temos uma mola pintada numa cor diferente, num branco que deixa muito bonito. E na suspensão dianteira nós temos ali a sua suspensão invertida, o que melhora bastante a sua ciclística e dá um charme aí de esportividade e de mimo. Suspensões, realmente a GS ficou acima aqui, sem dúvidas. Quando a gente fala sobre ciclística, eu acho que as duas motos pontuam positivamente, mas aqui, sem dúvidas, a Versys 300 vai ficar acima, tá? Eu acho que a GS é um pouco estranha no sentido de você ali, na hora que você tá fazendo movimentações mais rápidas e bruscas com a moto, o que deixa ela um pouco pior em ciclística. Eu não considero que ela seja ruim de ciclística, é uma moto super gostosa de você andar e dirigir, você se sente seguro em cima dela, com certeza. Mas se você pegar e andar, sair de uma e andar numa Versys 300, você vai perceber que a Versys 300 é uma moto que se comporta melhor, que parece que você tem mais chão e a motocicleta de fato te passa mais segurança, tá? Então, ciclística, a Versys pontua aqui um pouco
acima, com certeza. Quando a gente fala sobre freios, as duas motocicletas têm excelentes freios, mas com certeza a GS ficou aqui acima da Versys, e explico por quê. As duas motos são com freios a disco, são duas motos com marcas excelentes de freio a disco. As duas freiam muito bem, mas a GS acaba pontuando positivamente porque nós temos um freio que tem aerokip, que são aquelas aquele caninho, sabe, onde o fluido de freio passa. Quando é aerokip, aquele caninho, ele tem malha de ferro, o que evita dilatação, e isso te dá mais potencial de frenagem. Na Versys a gente tem ali os seus caninhos de forma tradicional, de borracha mesmo. E na GS nós temos um freio de milímetros um pouquinho maiores, ali principalmente na dianteira. E o pedal de freio da GS tem ali uma usabilidade bem interessante. Comparado ao pedal de freio da Versys 300, eu acho ele um pouco duro, tá? Claro que você se acostuma com isso com o tempo, mas não é só eu que acho isso, é um relato recorrente. Eu acho ele um pouco duro, que diminui ali um pouco do conforto do seu, do, quando você está lidando ali com o freio traseiro. O ABS das duas motos funciona muito bem, não tenho nenhuma discrepância para comentar com relação às duas. A Versys 300, apesar de não ter aerokip, não acho que o seu freio seja borrachudo. Eu acho que ela freia muito bem, não tenho críticas negativas nenhuma com relação a isso. Mas, por causa do aerokip, a gente acaba pontuando aí um pouco acima com a GS, sem dúvidas. Mas, se você está preocupado com o freio, sobre segurança e etc., pode ficar tranquilo que as duas motocicletas são excelentes nesse sentido. A GS um pouco acima, como eu disse. Inclusive porque você tem um botão ali que você pode desativar o ABS. Então, os amantes de estrada de terra, eu sei que adoram essa função para poder ter a motocicleta mais na mão quando você quer, de fato, derrapar ali a roda traseira numa estrada de terra. Quando a gente fala sobre turismo, já comentei um pouquinho sobre isso anteriormente aqui, mas vamos entrar mais a fundo nesse assunto. Sem dúvidas, a Versys 300 pontua de forma gritante acima, na minha opinião, principalmente por causa do tanque de combustível. Quando você quer viajar, a autonomia é muito importante, principalmente para motos trail, motos aventureiras, que nem sempre você tem um posto de combustível perto de você. Associada a isso, a Versys 300 tem ali a sua versão topo de linha, que já vem ali com mimos para o turismo, que é uma tomada 12V, faróis auxiliares, já com as ferragens de proteção ali de carenagem, já vem com o baú lateral. Então é uma moto que já vem com alguns mimos direcionados a isso. Sem contar na bolha, né, ali naquele acrílico de proteção do vento, que a Versys 300 em todas as suas versões já vem com uma bolha mais de respeito, né, dependendo da sua altura, talvez você tenha que incrementar ela um pouquinho, mas a GS vem com uma bolinha ridícula ali, pequenininha, que não vai te servir de nada a não ser estética, tá? Então, turismo, não tenho o que falar. Se você pretende pegar essa moto para viagem, óbvio que a GS pode viajar também, mas é uma moto muito mais limitada e você vai ter que pôr aí do seu bolso, né, gastar aí do seu bolso alguns acessórios, um dinheiro aí para você pôr alguns acessórios para esse tipo de uso, que é para o turismo, né, o moto turismo. E associada a isso, a preços e etc, nessa questão de gastos com acessórios, né, a GS e a Versys costumam ter ali preços semelhantes quando você pega uma Versys topo de linha e a GS que não tem outras versões, que só é aquela versão e pronto, né? Então, se você considera a Versys topo de linha e uma GS, você vai ter aí motos com uma média de 30 mil reais para você adquirir, tá? Hoje em dia tá um pouquinho mais, 31 mil reais, etc. Mas vamos aqui trabalhar numa média de 30 mil reais. Mas, na Versys, infelizmente, o custo-benefício é superior, porque com 30 mil reais gastos, você já sai com uma moto muito mais completa, com farol auxiliar, ferragens, né, de baú lateral, ferragem de proteção de carenagem, farol auxiliar, tomada, né, bolha maior, enfim, uma moto bem mais completa. E aqui na GS, infelizmente, você vai levar uma moto pelada. Então, o seu dinheiro vale muito mais comprando uma Versys, porque o custo-benefício é melhor. Com o mesmo valor pago, você sai com muito mais coisa na sua mão,
Então, em relação a preços, mesmo elas tendo preços semelhantes, a Versys pontua aqui na frente porque o custo-benefício dela é melhor. Então, é indiscutível isso, galera. Eu não sei. Se alguém enxergar alguma coisa diferente, deixa aí nos comentários. Quando a gente fala sobre custos de manutenção, as duas marcas não são baratas, são manutenções caras, sim. Mas aqui a Versys acaba pontuando positivamente porque ela tende a ser um pouco mais barata em suas manutenções e nos preços de suas peças, tá? BMW acaba tendo um pezinho um pouco acima quando o assunto é essa coisa de exclusividade, essa coisa de ser premium e etc. Um negócio que eu, Ricardo, não gosto, né? No Instagram vocês já viram desabafos meus sobre isso. Então, assim, peças extremamente caras só pelo fato de ter escrito lá o nome BMW e se acaba pagando preço excessivo demais só pelo fato de ter escrito o nome escrito lá. Claro que você vestir uma marca, você ser proprietário de uma marca, ela tem o seu valor, né? Então, claro, quanto mais premium, obviamente, mais caro. Então, a gente pega aqui motos que, infelizmente, para uma 300 cilindradas, você vai gastar uma grana relevante para manter uma moto dessa. As revisões não são baratas. Então, se você procura uma moto, dentre essas duas, a moto mais barata de manter, vá de Versys 300, mas saiba também que aqui do lado de cá com a Versys não é uma CG da vida, tá? É uma moto também mais cara de manter, tá? Quando você fala sobre pneus, também as duas são semelhantes, apesar da GS ter um pneu mais largo na traseira, né? Mas o preço aqui são até bem semelhantes, mas com certeza, preço de peça e disponibilidade de peças. Você vai ter mais dificuldade na BMW. Quando a gente fala sobre o conforto do banco, algo que é bem significativo quando a gente está pensando em turismo, né? A GS aqui com certeza pontua de forma positiva, porque a gente está cansado de saber que o banco original da Versys ele é duro, tá? Tem pessoas que gostam e se adaptam e preferem até esse tipo de banco, então é pessoal, como tudo nessa vida, é uma experiência pessoal, mas no contexto geral, a GS tem uma ótima moral, a maioria das pessoas acham o banco confortável, inclusive eu, e o banco da Versys que pontua um pouquinho mais abaixo. Então eu, por exemplo, dono de Versys, na primeira semana eu já comprei um banco Comfort do Pedrinho. Então aí vai de cada um. O banco da Versys não acho que seja assim um lixo completamente desprezível, tá? Então tem gente que gosta e se adapta a ele, inclusive para turismo, mas sem dúvidas GS pontua positivamente nesse assunto. Uma coisa que eu sempre falo nos vídeos é que você precisa ter plena consciência de para que você vai usar a moto para você conseguir encaixar esse seu uso na moto mais ideal possível para você. Talvez a moto ideal para mim não seja a ideal para você. Quando a gente fala sobre essas duas motos, a GS 310 com certeza pontua pontos acima quando você pretende usar ela para o dia a dia e para o uso na estrada de terra, principalmente por causa do seu torque mais disponível e suspensões de curso maior, tá? Eu sei que as rodas da GS são de liga leve, que pontuam negativamente para o uso na estrada de terra, diferente da Versys que tem rodas raiadas, mais resistentes e mais leves, né? Mas no contexto geral, para o uso urbano e na terra, eu acho que a GS vai melhor, porque aquelas suspensões dela realmente são maravilhosas. Quando você fala da Versys 300, é uma moto que pontua aqui mais na versatilidade, porque é uma moto que vai bem no dia a dia, é uma moto que vai bem também na estrada de terra, e é uma moto que vai muito bem para o turismo, tá? Esse motor girador de potência elevada para a sua categoria. Ele vai muito bem, tem fôlego e não faz você passar raiva, mesmo você com a moto pesada, com garupa e com três baús lotados, tá? Então é uma moto que você sair, por exemplo, se eu vou daqui, eu estou em Campinas e vou para a Serra da Canastra, Minas Gerais, que fica uma média aí, dependendo aonde da Canastra você vai, mas eu vou pôr aí pelo menos 4 horas e meia para eu chegar lá. Então com a minha Versys 300, eu sei que eu vou sair daqui, de uma cidade grande, vou entrar numa rodovia, vou andar a maior parte do tempo numa rodovia no asfalto, ela vai me atender muito bem, mas na hora que eu entrar na estrada de terra também vou ter uma moto que vai me atender muito bem.
Se eu for para fazer esse mesmo percurso com uma GS310, eu sei que eu vou muito bem aqui no percurso urbano da cidade, mas eu sei que eu vou ter problemas na hora que eu pegar a rodovia, porque aquele tanque de 11 litros vai me limitar e eu vou ter que fazer mais paradas para abastecer, o que para mim é péssimo e horrível. E na hora que ela entrar na estrada de terra, ela vai ser superior que a Versa, na minha opinião. Então, assim, são motos, ambas são versáteis, mas aqui a Versa 300, sem dúvidas, é mais. Ela não é especializada em um ponto específico, nenhuma das duas são, mas a Versa pontua positivamente em mais pontos do que a GS 310. Faz sentido isso para você? Então, para resumir a ideia, para uso urbano e terra, VAT GS, para uso urbano, terra, rodovia principalmente, turismo, VAT Versys. E também o fato do torque ser mais disponível e maior da GS ajuda mais nesse sentido de uso urbano e terra, tá? Então, para esse fim, o motor da Versys acaba pecando um pouquinho, sendo um motor mais xoxo e fraco em baixas rotações. Né? No uso urbano, nem sempre a gente tem tempo de ficar subindo o giro para a gente buscar aqueles pontos que a gente quer no trânsito, né? Então, espero que tenha ficado claro esse assunto. Quando a gente fala sobre garantia, a GS pontua aqui positivamente com 3 anos de garantia em média e a Versys 300 com 2 anos de garantia. Eu disse em média porque eu imagino que deve variar de região para região essa quantidade, esse período aí. Então, para quem curte garantia e revisões em concessionária, que não é o meu caso, isso para mim acaba não pontuando muito de forma relevante, mas a GS aqui fica um ponto positivo para quem considera isso que seja muito interessante, tá? Então, 3 anos de garantia aqui e 2 anos de garantia aqui na Versys. E por fim, o último assunto que eu queria comentar é sobre o pós-venda, tá? O primeiro ponto que você deve considerar é que com certeza você vai ter mais dificuldades de peças com a BMW do que com a Kawasaki. A Kawasaki tende, pelas minhas pesquisas, tende a ser uma marca que entrega as peças com uma agilidade um pouco superior, o que é muito positivo se você usa muita motocicleta ou se você tem apenas essa motocicleta. E quando o assunto é experiência de usuário, eu já comentei sobre isso aqui no YouTube também, há uns anos atrás, e no meu Instagram também, esses dias atrás, que a BMW tende a fazer mais distinção de pessoas, tá? É aquela marca que talvez se você entrar mal vestido, o vendedor não vai te dar tanta moral, é uma marca mais elitizada. Então, se você curte essa coisa mais elitizada, aquela coisa mais, assim, VIP, né? Eu sou melhor porque eu tenho mais dinheiro, vá para uma BMW. Aqui na Kawasaki, apesar de ser uma marca premium também, considerada premium também, ela não é uma marca que se você entrar com uma camiseta simples na concessionária, eles não vão fazer uma distinção de você, tá? Então, eu, Ricardo, gosto de ser tratado como ser humano, independente da roupa que eu estou usando, da moto ou do carro que eu estou chegando na concessionária, tá? Infelizmente, eu tenho essa impressão quando eu entro numa BMW. É muito difícil eu gostar do atendimento da BMW, pelo menos dos lugares que eu já fui, eu achei estranho, não sei se é a minha cara de pobre, enfim, mas sempre senti um pouco de má vontade do vendedor, no sentido assim, dele não tá botando fé que eu de fato poderia comprar uma BMW. Eu acho que isso infelizmente faz a marca perder muitas vendas, porque às vezes a pessoa tem a grana para comprar, mas é uma pessoa simples e que se ela entra no concessionário, ela não vai gostar muito desse tipo de atendimento e ela acaba comprando outra moto, comprando outra marca, etc. Então, eu acho que o atendimento da Kawasaki é mais humano e eles não fazem distinção de pessoas. Pelo menos isso é a experiência que eu tive, tá? Eu, Ricardo, tive essa experiência. Eu sei que isso não é uma verdade absoluta. Eu tenho relatos, inclusive de vocês, de pessoas que foram muito bem atendidas na BMW, tá? De pessoas que foram também muito mal atendidas na Kawasaki. Como eu já falei em vídeos anteriores, isso é uma experiência muito pessoal. O que é bom para mim talvez não seja bom para você e vice-versa.
Então, essa é a minha experiência do Ricardo, tá? Inclusive, eu tive até que explicar para o vendedor da BMW o que que era uma embreagem deslizante, porque quando eu perguntei se a GS que estava na nossa frente ali tinha, ele disse que talvez tinha, porque ela estava banhada no óleo, né? E todas as embreagens, quase todas as embreagens de moto são banhadas no óleo, e isso não tem nada a ver com a embreagem ser deslizante ou não, tá? Eu, Ricardo, odeio ter que explicar, odeio ter que ensinar o vendedor sobre a moto que ele está me vendendo, né? E sobre a embreagem deslizante, nem foi uma pergunta super técnica, específica, mirabolante, não, foi uma pergunta tranquila e básica. O vendedor deveria saber o que é aquilo, tá? Mas na Kawasaki eu também já tive que ensinar para o vendedor sobre alguma coisa que ele deveria saber e estar me explicando, mas eu estava explicando. Ok, você pode falar, não, mas Ricardo, você grava vídeos no YouTube, você tende a conhecer melhor as motos e etc. Mas pessoal, eu nunca fiz uma pergunta super mirabolante para vendedor. Nenhum, no sentido assim, ah, quantos graus tem ali o virabrequim da motocicleta? Qual é a disposição dos cilindros? É um motor quadrado, super quadrado? Nunca perguntei essas coisas mega específicas, de termos técnicos. Nunca, nunca. São perguntas básicas, tipo, consumo, o que que é isso aqui? O que que é isso, aquilo outro? Então eu já tive que explicar a coisa para vendedor nas duas marcas, mas da embreagem deslizante da BMW foi assim. Matador para mim, eu achei bizarro isso daí. Vendedores, por favor, se tem algum vendedor assistindo aqui, por favor, senta 5 minutos na frente do computador e leia no próprio site da montadora de vocês, da marca que vocês trabalham, leia o que está escrito lá, que as informações básicas vão estar tudo lá. Você precisa saber o que está lá. O seu cliente vai te perguntar uma hora ou outra e é muito feio e chato quando o cliente tem que explicar para você algo que você deveria saber, né? Se você me pergunta sobre qual pós-venda você prefere, eu prefiro o da Kawasaki em comparado com o da BMW. Mas aí fica com você, cada um com a sua experiência, beleza? No contexto geral, já deu para perceber que eu acho a Versys 300 mais moto do que a GS. Se assim não fosse, eu não teria comprado uma Versys. Obviamente, quando eu fui comprar, eu pesquisei sim sobre a GS, e se eu achasse que a GS era uma moto melhor, eu teria hoje uma GS e não uma Versys 300, tá? No contexto geral, é uma moto de custo-benefício superior e ela tem mais pontos positivos do que a GS. E aí vai de você priorizar o que é melhor para você. Talvez o ponto positivo para mim não seja para você, então a decisão final é só sua e pronto. Tá? Tudo isso que eu falei aqui são apenas opiniões e percepções minhas. Eu espero que essas informações tenham sido úteis para você. Se você achou que sim, dá um joinha positivo, se inscreve no canal e até o próximo vídeo.